Era desprezado o povo da nossa nação, um povo tão sofrido de bom coração. Mas a coisa está mudando, a página está virando com o capitão. O Brasil tá no rumo novo, desde que o capitão assumiu. O Auxílio Brasil está salvando o povo. O Brasil é Nordeste, o Nordeste é Brasil. O véi é macho, é arretado, é competente. Não se isolou, esteve com a gente. Esse é o meu presidente. Ele é povão, bom coração, é destemido. Por todos ele é querido. Ele se lança nos braços do povo. É por isso que eu tive com ele. E tô de novo, Jair Bolsonaro, tamo junto de novo. Ninguém pode ir contra a vontade do povo. Jair Bolsonaro, tamo junto de novo. Ninguém pode ir contra a vontade do povo. Ele é o melhor pra nossa nação. Eu tô fechado com o capitão. Tô com Jair de novo. O Brasil está salvando o povo. O Brasil é Nordeste, o Nordeste é Brasil. Porque em todo canto todo mundo pede por mais esperança. A gente tem uma fé que não cansa e continua acesa. Pense bem no que viu e no que virá. Imagina Lula lá. Prefiro Ciro, pelo Brasil que eu quero e admiro. Prefiro Ciro, prefiro Ciro. Porque em todo canto todo mundo pede por mais esperança. A gente tem uma fé que não cansa e continua acesa. Pense bem no que viu e no que virá. Imagina Lula lá. O Brasil está salvando o povo. O Brasil é Nordeste, o Nordeste é Brasil. O véi é macho, é arretado, é competente. Não se isolou, esteve com a gente. Esse é o meu presidente.